Boa noite. 24 de dezembro. Hoje é Natal. Celebrar o aniversário do Senhor Jesus. E o programa Agos Dei, hoje, particularmente, nesse dia 24, nessa quinta-feira, estamos iniciando o programa. E logo depois vamos ter a nossa missa ao vivo. Vão comigo, participe. Olha esse presépio, onde Nova Friburgo mora aqui e no Vale dos Pinheiros, no teu coração. Padre Leão te chama a participar nessa noite de Natal com ele, com o Senhor Jesus. Amém. Hoje é Natal. É o aniversário do Senhor Jesus. Feliz Natal. Jesus quer nascer. O grande sinal do amor de Deus é o seu filho. Para você que assiste o programa Agos Dei nessa noite santa, venha, é Natal. Hoje é Natal. Vamos participar, escutar a leitura da Palavra de Deus de Lucas 2, que nos fala do nascimento do Senhor. Venha comigo, vamos participar. Ao entrar aqui nesse estúdio, né? Nessa noite de Natal, eu convidei você, pegue lá em Lucas 2, pegue a sua Bíblia e vamos ver a passagem do Evangelho que vai nos falar da noite do nascimento do Senhor Jesus. Lá em Lucas 2, de 1 a 14. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Aconteceu que naqueles dias, César Augusto publicou um decreto ordenando o recenseamento de toda a terra. Este primeiro recenseamento foi feito quando Quirino era governador da Síria. Todos iam registrar-se, cada um na sua cidade natal, por ser a família e a descendência de Davi. José subiu da cidade de Nazaré, na Galiléia, até a cidade de Davi, chamada Belém, na Judéia,
para registrar-se com Maria, sua esposa, que estava grávida. Enquanto estava em Belém, completaram-se os dias para o parto, e Maria deu à luz o seu filho primogênito. Ele o enfaixou e colocou na manjedoura, pois não havia lugar para eles na hospedaria. Naquela região havia pastores que passavam a noite nos campos, tomando conta do seu rebanho. Um anjo do Senhor apareceu aos pastores, a glória do Senhor os envolveu em luz e eles ficaram com muito medo. O anjo, porém, disse aos pastores: "Não tenhas medo. Eu vos anuncio uma grande alegria, o que será para todo o povo. Hoje, na cidade de Davi, nasceu para vós um Salvador, que é o Cristo Senhor. Isto vos servirá de sinal. Encontrareis um recém-nascido, envolvido de faixas e deitado numa manjedoura." E de repente juntou-se ao anjo uma multidão da corte de celestes. Cantava louvores a Deus, dizendo: "Glória a Deus no mais alto dos céus, paz na terra aos homens por ele amados." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O evangelho é belo. Devemos cantar os louvores. É o príncipe da paz. É o Messias. É o nosso Salvador. O menino Jesus. Aquele que nos traz a alegria, o amor de Deus para cada um de nós, o Filho de Deus entre os homens. Venha, Senhor, habita o coração da nossa cidade. Habita, Senhor, o coração do nosso Brasil. Eu desejo a você um Feliz Natal. Glórias e louvores te dão a todo momento. Amém. E agora para você, não saia, né? Temos nesse momento Então é Natal, nessa voz dessa grande cantora Simone. Logo depois, o próximo bloco. Começa outra vez. E então é Natal.
Gazone Imóveis, sinônimo de tradição, qualidade, requinte e bom gosto. Escolha viver com qualidade. Escolha Gazone Imóveis, uma casa de gente amiga. Com 15 anos de serviços prestados, a Aritec é uma das mais tradicionais lojas de Nova Friburgo. Uma empresa familiar especializada em sistema de aquecimento a gás e solar e também pressurização com equipamentos silenciosos. Apenas peças de reposição originais, além de uma assistência técnica especializada. Peças de reposição das marcas Deca Hidra, Fabrimar, Docol, Bluekit e Lorenzetti. Praça Getúlio Vargas, 173, loja sobre loja no centro da cidade. Telefone 2523-0923. Bar e Restaurante do Camarão, Rua Monte Líbano, número 29, Centro. Telefone 2522-3096. Servimos almoço todos os dias, de 11 da manhã às 3 da tarde. Café da manhã, todos os dias a partir das 6 da manhã. Os melhores preços, as melhores marcas e os mais variados modelos estão aqui na Hanner Calçados. Aqui você encontra toda a linha feminina, masculina e muito mais. Todas as tendências estão na Hanner Calçados. E não se esqueça, a Hanner sempre tem ofertas imperdíveis para você. Praça Dermeval Barbosa Moreira, 44 Centro. Telefone 2522-6758. Farmácia Estação Saúde, Avenida Alberto Brown, 160 Centro. Telefone 2525-9030. Aqui você encontra tudo de melhor. Livraria Agnus Dei. Produtos e artigos religiosos para sua evangelização. Livros, bíblias, CDs, camisas, imagens, variedades em presentes e muito mais. Livraria Agnus Dei. Seu ponto de encontro com a fé. Agora em novo endereço. Rua Farinha Filho, 25 Centro. Telefone 2522-2195. Nesse segundo bloco, não é mais a dica litúrgica. Estamos no Natal, noite santa, a luz do Cristo que vem reinar na nossa vida. Eu queria convidar para você conhecer um pouco a história do Natal, para você e para sua família. Naqueles dias, foi publicado um decreto de César Augusto, convocando toda a população do Império para recensear-se. Este, o primeiro recenseamento, foi feito quando Quirino era governador da Síria. Todos iam alistar-se, cada um à sua própria cidade. José também subiu da Galiléia, da cidade de Nazaré, para a Judéia, a cidade de Davi, chamada Belém, por ser ele da casa e família de Davi, a fim de alistar-se com Maria, sua esposa, que estava grávida. E estando eles ali, aconteceu completarem-se-lhe os dias, e ela deu à luz o seu filho primogênito, e enfaixou e o deitou numa manjedoura, porque não havia lugar para eles na hospedaria.
havia naquela mesma região pastores que viviam nos campos e guardavam seu rebanho durante as vigílias da noite. E um anjo do Senhor desceu aonde eles estavam, e a glória do Senhor brilhou ao redor deles. E ficaram tomados de grande temor. O anjo, porém, lhes disse: Não temais, eis aqui vos trago boa nova de grande alegria, que será para todo o povo. É que hoje vos nasceu na cidade de Davi o Salvador, que é Cristo, o Senhor. E isto vos servirá de sinal: encontrareis uma criança envolta em faixas e deitada em manjedoura. E subitamente apareceu com o anjo uma multidão da milícia celestial, louvando a Deus e dizendo: Glória a Deus nas maiores alturas, e paz na terra entre os homens a quem ele quer bem. E ausentando-se deles os anjos para o céu, diziam os pastores uns aos outros: Vamos até Belém e vejamos os acontecimentos que o Senhor nos deu a conhecer. Foram apressadamente e acharam Maria e José e a criança deitada na manjedoura. E vendo, divulgaram o que lhes tinha sido dito a respeito deste menino. Todos os que ouviram se admiraram das coisas referidas pelos pastores. Maria, porém, guardava todas estas palavras, meditando-as no coração. Voltaram então os pastores, glorificando e louvando a Deus por tudo o que tinham ouvido e visto, como lhes fora anunciado. Eu queria que nessa noite, né, já é a marca, né, do Brasil, ter essa voz desse cantor Roberto Carlos, Meu Menino Jesus, como ele canta, né, ele ama essa música. E uma linda mensagem de Natal: É Tempo de Paz, desse ano 2015. E logo depois, nosso Ministério de Música, Festa em Belém, com Rosa e Ailton.
toda a casa alegria, seja pra todos igual, brisa de flor perfumando o jardim, chuva de amor no quintal. E nessa noite feliz, noite de paz e de amor, todos veremos no céu a estrela do Salvador. Peço, menino Jesus, ponha na mesa de alguém o que esse alguém sempre quis e não tem, felicidade também, felicidade também. Felicidade Deus, menino.
anjos proclamam amém. É Natal, é festa em Belém. Os homens e os anjos proclamam amém. Vem viver, a vida nasceu. Vem receber, a paz floresceu. Sobre nós brilhou essa luz. É o rei que chegou, esse rei é Jesus. É Natal, é festa em Belém. Os homens e os anjos proclamam amém. É Natal, é festa em Belém. Os homens e os anjos proclamam amém. É tempo de amar, é tempo de crer. Tempo de dar, tempo de receber. O amor que desceu chegou pra ensinar que o mundo precisa seu reino buscar. É Natal, é festa em Belém. Os homens e os anjos proclamam amém. É Natal, é festa em Belém. Os homens e os anjos proclamam amém. Livraria Agnus Dei. Produtos e artigos religiosos para sua evangelização. Livros, bíblias, CDs, camisas, imagens, variedades em presentes e muito mais. Livraria Agnus Dei. Seu ponto de encontro com a fé. Agora em novo endereço. Rua Farinha Filho, 25 Centro. Telefone 2522-2195. Farmácia Estação Saúde. Avenida Alberto Brown, 160 Centro. Telefone 2525-9030. Aqui você encontra tudo de melhor. Com 15 anos de serviços prestados, a Aritec é uma das mais tradicionais lojas de Nova Friburgo. Uma empresa familiar especializada em sistema de aquecimento a gás e solar e também pressurização com equipamentos silenciosos. Apenas peças de reposição originais, além de uma assistência técnica especializada. Peças de reposição das marcas Deca Hidra, Fabrimar, Docol, Bluekit e Lorenzetti. Praça Getúlio Vargas, 173, loja sobre loja no centro da cidade. Telefone 2523-0923. Bar e Restaurante do Camarão, Rua Monte Líbano, número 29, Centro. Telefone 2522-3096. Servimos almoço todos os dias, de 11 da manhã às 3 da tarde. Café da manhã, todos os dias a partir das 6 da manhã. Gazone Imóveis, sinônimo de tradição, qualidade, requinte e bom gosto. Escolha viver com qualidade. Escolha Gazone Imóveis, uma casa de gente amiga. Os melhores preços, as melhores marcas e os mais variados modelos estão aqui na Hanner Calçados. Aqui você encontra toda a linha feminina, masculina e muito mais. Todas as tendências estão na Hanner Calçados. E não se esqueça, a Hanner sempre tem ofertas imperdíveis para você. Praça Dermeval Barbosa Moreira, 44 Centro. Telefone 2522-6758. Nesse terceiro bloco, que já é a marca, nos fala do santo da semana. Eu queria, na liturgia da igreja, né? Amanhã é 25 de dezembro, é o nascimento do Senhor Jesus, Natal do Senhor. Para você conhecer um pouco o que a igreja fala na sua liturgia do dia 25 de dezembro. De dezembro, solenidade de Nosso Senhor Jesus Cristo. Chegou o glorioso dia onde o mundo inteiro é chamado a reconhecer que, chegada à plenitude dos tempos, o amor de Deus presente na história começa a se manifestar em plenitude. Por isso, a Sagrada Liturgia
no dia de hoje, no ofício das leituras, assim nos convida à oração. Eterno esplendor da beleza divina, ó Cristo, vós sois luz e vida e perdão. As nossas doenças trazeis o remédio, abris uma porta para a salvação. O coro dos anjos ressoa na terra, e um mundo novo seu canto anuncia. A glória a Deus Pai nas alturas celestes, e ao gênero humano a paz e a alegria. Tudo isto e muito mais é o mistério do Natal de nosso Senhor. Deus não sumiu da história, pelo contrário, Ele assumiu-nos. Em Cristo Jesus, a humanidade e o mundo todo foi assumido pelo amor de Deus. Contemplar o mistério do presépio é render-se a este amor que é misericórdia, é acolhimento. Natal é, na verdade, acolher aquele que sempre nos acolheu e está pronto para se compadecer da nossa realidade, um mundo marcado pelo mistério do mal, da iniquidade, a realidade do pecado, da pobreza e tantas coisas nos afligem, não é verdade? O coração do menino Deus é um coração sensível, é o coração de Deus, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Nosso Senhor Jesus Cristo nasceu para nos trazer uma boa nova. E qual? Assim continua o ofício das leituras. Nasceis para dar-nos o céu como pátria, vivendo na carne da humanidade. Renovem-se as mentes e os corações, se unam por laços de tal caridade. Sim, Ele nasceu para ser a nossa esperança. Jesus Cristo, caminho para o Pai. Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. A solenidade do Santo Natal é grande presente de Deus a nos convidar esta transformação de mentalidade. É isso que significa a palavra conversão. Voltarmos-nos inteiramente com todas as nossas realidades, boas e más, mas para aquele que se voltou a nós em sua misericórdia. E às vezes a gente pensa assim, mas eu sou tão pobre, sou tão pequeno, sou nada. É nesse momento que nós somos convidados a contemplar o presépio do Senhor. Sinal de pobreza, mas de uma pobreza que se abre para a grande riqueza do amor de Deus em Cristo Jesus. Por isso, com os anjos do céu, com a Virgem Maria, com todos os santos e santas, com o povo de Deus, nós queremos aclamar o Senhor Jesus. As vozes dos anjos, as nossas unimos num coro exultante de glória e louvor, cantando aleluias ao Pai e ao Filho, cantando louvores e graças ao amor. Natal de nosso Senhor Jesus Cristo é manifestação do amor misericordioso de Deus. Por quem? Por você, por mim, por cada um de nós, pela humanidade. Foi para todos que Ele nasceu. Por isso, feliz e santo Natal! Gostou? Aprendeu? E continuando, a verdadeira história do Papai Noel está vindo para cá, para você conhecer um pouco. Nosso Ministério de Música, Natal, todo dia, com Rosa e Ailton. E agora que sabem tudo sobre ele, podem estar certos de que venha muita neve ou muita água. Papai Noel está vindo para cá. Passe bem e não chore não, eu vou lhe dizer porquê. Papai Noel está vindo pra cá. Tá fazendo uma lista, pois ele quer ver, quer descobrir quem é que vai merecer.
Papai Noel está vindo pra cá. Ele sabe onde você mora, ele conhece você. Ele sabe se foi bom ou mal, assim comporte-se. Comporte-se bem e não chore não, eu vou lhe dizer porquê. Papai Noel está vindo pra cá. Comporte-se bem e não chore não, eu vou lhe dizer porquê. Papai Noel está vindo pra cá. Então comporte-se bem e não chore não, eu vou lhe dizer porquê. Papai Noel está vindo pra cá. Então comporte-se bem e não chore não, eu vou lhe dizer porquê. Papai Noel está vindo. Papai Noel está vindo. Papai Noel está vindo pra cá. Um clima de sonho se espalha no ar. Pessoas se olham com brilho no olhar. A gente já sente chegando o Natal. É tempo de amor, todo mundo é igual. Os velhos amigos irão se abraçar. Os desconhecidos irão se falar. E quem for criança vai olhar pro céu, fazendo um pedido. Velho Noel, se a gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Se a gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Um jeito mais manso de se falar, mais calma, mais tempo pra gente se dar. Me diz por que só no Natal é assim? Que bom se ele nunca tivesse mais fim. Comece no seu coração, que seja pra todos sem ter distinção. Um gesto, um sorriso, um abraço que for o melhor presente. É sempre o amor. Se a gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse
todo dia. Se a gente é capaz de espalhar a alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Os melhores preços, as melhores marcas e os mais variados modelos estão aqui na Hanner Calçados. Aqui você encontra toda a linha feminina, masculina e muito mais. Todas as tendências estão na Hanner Calçados. E não se esqueça, a Hanner sempre tem ofertas imperdíveis para você. Praça Dermeval Barbosa Moreira, 44 Centro. Telefone 2522-6758. Farmácia Estação Saúde, Avenida Alberto Brown, 160 Centro. Telefone 2525-9030. Aqui você encontra tudo de melhor. Gazone Imóveis, sinônimo de tradição, qualidade, requinte e bom gosto. Escolha viver com qualidade. Escolha Gazone Imóveis. Uma casa de gente amiga. Livraria Agnus Dei. Produtos e artigos religiosos para sua evangelização. Livros, bíblias, CDs, camisas, imagens, variedades em presentes e muito mais. Livraria Agnus Dei. Seu ponto de encontro com a fé. Agora em novo endereço. Rua Farinha Filho, 25 Centro. Telefone 2522-2195. Bar e Restaurante do Camarão, Rua Monte Líbano, número 29, Centro. Telefone 2522-3096. Servimos almoço todos os dias, de 11 da manhã às 3 da tarde. Café da manhã, todos os dias a partir das 6 da manhã. Com 15 anos de serviços prestados, a Aritec é uma das mais tradicionais lojas de Nova Friburgo. Uma empresa familiar especializada em sistema de aquecimento a gás e solar e também pressurização com equipamentos silenciosos. Apenas peças de reposição originais, além de uma assistência técnica especializada. Peças de reposição das marcas Teca Hidra, Fabrimar, Docol, Bluekit e Lorenzetti. Praça Getúlio Vargas, 173, loja sobre loja no centro da cidade. Telefone 2523-0923. Nesse quarto momento, eu queria convidar algumas pessoas que trabalharam, que lidaram com o programa Agnus Dei, que estiveram comigo todas as quarta-feiras. Primeiro, eu queria chamar o Ministério de Música, Rosa e Ailton. Queria chamar agora Gisele, pessoal da TVC, e Denis, grandes meus amigos. Todo mundo chapeuzinho vermelho, já é Natal. E vem João Leno e Denis aqui, meu grande amigo. Né? Calor nessa noite de Natal. E queria fazer esse momento de oração. Momento de Deus na sua vida. Momento do Senhor Menino Jesus, que quer irradiar o amor de Deus, a alegria do Senhor, aquele que quer renascer no coração de cada friburguense. Momento de agradecer a Ele por esse ano. Por todas as bênçãos, por todas as graças, por todas as vezes que caímos, Ele vai, nos ergue e fala: eu estou contigo, não desanime. Queria agradecer a Ele pela minha vida, por todos esses meus amigos e atrás também por toda uma equipe. Né? Foi um ano talvez difícil, mas um ano com Ele e para Ele.
E aqui nesse pequeno presépio, que o menino Jesus, juntamente com Maria e São José, possa abençoar a você que participa do programa Agnus Dei, a você telespectador, todas as quarta-feiras, que está em comunhão com o Padre Leão e confia nessa pessoa que é fraca, que é pecador, mas que ama essa cidade. Ama Vale dos Pinheiros. Ama você, friburguense. Que o menino Jesus venha nessa noite te abençoar e te guiar. Que o menino Jesus venha te acolher. Venha, Senhor, habita o teu amor no coração dessa cidade e do nosso país. E agora, nesse momento, eu queria pedir aos meus amigos para que cada um possa dar sua mensagem nessa noite de Natal, 24 de dezembro. Essa luz, né? O príncipe da paz, aquele que vem imperar o seu amor. E juntamente com todos os anjos, dar glória ao Senhor nas alturas. Eu queria, nesse momento, começar com quem está aqui do meu lado, Denis, né? Que vai falar um pouco da mensagem de Natal, do seu trabalho para você. Se chegamos à TVC, que comunica conosco, é para isso. Pois é, Padre, é um grande prazer a gente estar aqui mais um ano fazendo parte dessa grande história que é o programa Agnus Dei. Um programa que eu afirmo com certeza do padre mais querido de Nova Friburgo. Isso aí eu ouço nas ruas, a gente recebe ligações e o pessoal comenta mesmo que o Padre Leão é um padre que faz a diferença, é um padre que aproxima as pessoas da Igreja Católica e o programa Agnus Dei, como ele diz, na TV Católica de Nova Friburgo, é uma metáfora, mas é uma metáfora que vem muito bem a calhar, realmente traz esse público e ele, sem a experiência em televisão, faz um dos melhores programas que a TV pode exibir e levar até a casa de vocês, telespectadores. Portanto, é um grande prazer ter o Padre Leão conosco. Além disso, ele é um amigo, ele é um companheiro, ele escuta, ele fala. Então, ele exerce a função de ser padre, mas às vezes a gente esquece que ele é padre e confunde o Padre Leão só com um amigo e não com um padre. Mas isso é muito bom, isso é muito bom. Se mantém o respeito, mas se confunde de tanta confiança que se cria. Então, isso é muito bom, isso é muito bacana. Eu acredito que essa também seja a opinião de outros colegas que estão aqui. Ok, eu queria chamar também nesse momento Madalena, né? Sempre que todas as quarta-feiras, aquela que trabalha por trás, seja bem-vinda, senta aqui no sofazinho, Madalena. Né? Gisele também, que já fugiu, tem medo da máquina, do microfone. Eu queria agora, nesse momento, Cláudio, do jornalismo, em vez de quando eu encho a passeio, pô, Cláudio, vai lá, vai cobrir a Praça do Viagra, me ajuda. Cláudio, dê a sua mensagem do jornalismo da TVC nessa noite de Natal. Bom, para mim é uma honra estar aqui nesse programa mais um ano. Foi um ano de muitas lutas, muitas vitórias, e tenho certeza que a gente está fechando ele com chave de ouro. Esse é um programa muito querido por todos os católicos de Nova Friburgo, e que o próximo ano possa ser melhor do que este, e que cada ano venha a ser cada vez melhor. Eu desejo a todos os friburguenses, a todos os telespectadores do programa, um Feliz Natal e um ano novo esplêndido, um ano novo de muitas vitórias. E é isso que a gente, o pessoal da TVC e do jornalismo da TVC, oferece a todos vocês, deseja a todos vocês. E agora, João Leno, né? João Leno foi aquele, né? Aquela logomarca, aquela expressão, né? Fazer o Vale dos Pinheiros no coração de Nova Friburgo. É isso, né, Joleno? É isso, Padre. Para você, dê a sua mensagem para esse friburguense. Foi uma ideia que veio na minha cabeça, assim, de repente, há um ano aí convivendo com o Padre Leão, direto, filmando o programa dele toda semana.
Aí vindo do Padre Leão pra gente conversando, veio essa ideia de o Padre Leão tá colocando o Vale de Pinheiro no coração de Nova Friburgo. Pelo presépio que veio fazer aqui no Vale dos Pinheiros, que é um lugar muito apagado. E só tenho a agradecer aí. Olhamos que João Lena acabou de falar, né? O Vale dos Pinheiros no coração de Nova Friburgo. O Natal do Vale dos Pinheiros, o presépio no coração de cada friburguense. Jesus em cada um de vocês. Agora com Rosa e Ailton dando a sua mensagem àqueles que trabalham na parte da música, animando e tudo. Rosa e Ailton com a sua mensagem de Natal. Boa noite. Eu gostaria de desejar a todo mundo, a todos os friburguenses, a todo mundo que assiste o nosso programa, a nossa família, um abençoado Natal, um feliz Natal mesmo, com muitas bênçãos do Senhor Jesus sobre nós. Agradecer aos telespectadores, né, aquelas pessoas que ficam o ano todo pedindo um abraço, tá aí o abraço do programa Agnus Dei, do Padre Leão, um abraço para todos os telespectadores, da Rosa, do Ailton. Um Feliz Natal para todos vocês. Muito obrigado por mais um ano juntos. E aquela, né? Desde a morte da minha mãe, né? Que me cuida, né? Que me orienta, que mora comigo, né? Madalena, dê a sua mensagem de Natal no nosso programa Agnus Dei. Olhando lá na câmera. Eu desejo a todos um bom Natal. Feliz ano novo, saúde para todos. Isso aí. Eu queria convidar você, daqui a pouco, na TVC, às 9h30, a missa de Natal, ao vivo, da Paróquia Santa Edivide. Essa coisa bela, magnífica, que você vai ver depois desse programa, né? A grande missa, a Santa Missa de Natal. O pessoal chama Missa do Galo, né? E amanhã, no dia 25, às 10 horas da manhã, na Paróquia Santa Edivide. E no dia 1 de janeiro, às 7 horas da noite. Que Jesus abençoe. E daqui vamos fazer a nossa confraternização e vamos cantar Noite Feliz, né? Jesus nasceu, é o aniversário dele nessa noite. Noite feliz, ó Senhor, Deus de amor, pobrezinho nasceu em Belém, eis na Lapa Jesus nosso bem. Jesus, dorme em paz, ó Jesus. Noite feliz, noite feliz, ó Jesus, Deus da volta a brilhar. Oh.
pequena confraternização nessa noite de Natal, no dia 24 de dezembro, queria desejar a você, e durante esse ano todo, aos meus patrocinadores, um Feliz Natal. Estação Saúde, Gazone, Livraria Agnus Dei, Bar do Camarão, Ariteca e Rene Calçados. Um Feliz Natal para você. Conto contigo pro ano 2016. A você, telespectador, para sua família. A nós todos do programa Agnus Dei, juntamente com o pessoal da TVC. Um Feliz Natal. Todos nós vamos dizer um Feliz Natal! Mais uma vez! Feliz Natal! E agora vamos! Agora deles, Feliz Natal deles! Um, dois, três! Feliz Natal!